Esse é o rapaziada Emerson Brasa, novamente na área com mais um instrumento vendido aí pela minha loja virtual. Se você ainda não comprou, é só entrar lá no site www.emersonbrasamusic.com.br. Queria agradecer a todo mundo que está comprando aí do Brasil afora, aí, manda pro Brasil, manda fora do Brasil também. Esse aqui é o cavaquinho MCV028, beleza? Que são a bateria dele, que vai aqui com afinador digital já. Beleza? A entrada aqui para você ligar o cavaquinho. Dá para você treinar ele em casa aqui também, entendeu? Fazer o som que tá desafinado, não afinei ainda, beleza? Vou mandar assim, zero bala. E esse cavaquinho aqui já está vendido, hein? Mas pode encomendar outro que a gente traz aí. Esse aqui vai pro Gessildo, lá do Ceará. Gessildo do Ceará. Muito obrigado, Gessildo. Você comprou esse cavaquinho aqui. Amanhã mesmo já estarei enviando para você, beleza? Muito obrigado. Se você ainda não comprou, compre as minhas apostilas também. E tá ganhando duas apostilas grátis aqui, o Gessildo, beleza, Gessildo? Tá mandando tudo para você amanhã. Beleza? Um abraço. Entra no site lá, www.emersonbrasamusic.com.br. Valeu, galera!